Passa. Come in. Woo! E aí, partindo aqui para mais um pedal, mais uma trilhazinha. Vamos ali dar um pulinho ali pela trilha da Branca. Pedalzinho solo de novo. Dá uns treinos por lá. As rodadas lá, mas pra tirar as pernas mesmo. Treinar um pouco pro trilhão que vai vir por aí. Simbora! Aqui é a saída do aquela trilhazinha que a gente faz. Vou passar aqui direto. A gente pega lá na volta. Opa! Tá esquentando ainda. Aquecendo. Agora vai fazer 3 quilômetros. O vento aqui tá forte. Eita, eita. 3 quilômetros agora. Vamos indo. Aquele caminho lá, né, garrinha gente, para poder fazer aquele segmento lá.
vi aqui foi o canto lá que eu falei pra vocês. Quando eu vim com os meninos, senti um pouco de ansiedade. É lá na frente, é chamado lá do Caminado Francês. Dá um balãozinho por lá, mas volta naquela nossa rota de cima. Pedra solta aqui. Rochada aqui. É mais limpo. Será na o canto lá que a gente começa o segmento. Tá bem mais limpo. Era bem mais fechado primeiro. Altozinho é bom. Achei um pouco diferente aqui. Vou ter certeza mesmo na saída lá. Parece que era aqui mesmo. Tudo a pé. Só tem o mato bem mais fechado. Quase tudo. Tá bem. E aqui era a casa do francês. Vamos para a banda da fábrica. Porque nós faz nossa rota de sempre lá. Vê se a gente consegue fechar pelo menos 20 quilômetros. Já quase chegando na fábrica.
Opa, chá. Sem parada não, já direto. Caminhar, toda vida a gente faz. E cinco. Estamos com 10 quilômetros já. Qualquer dia desvendar pra onde é que vai pra cá. Pra ali no finalzinho se encontra com a estrada daqui da frente. Que a gente sai. Vamos ver qualquer dia pra onde é que dá mais pra lá. Sei que se sai naquela lá, a gente faz lá do Açude Coronel. Final dela aí. Hoje não vou, porque já tá um pouco tarde. Sozinho também. Eita, sol deu bem na cara agora.
vocês de novo pra poder filmar ali um pouco com os meninos. Como é que tá aqui? Acabou aí, eu volto. Aqui tá muito, muito, muito diferente. Menino que é acostumado a caminhar. Que era, não é acostumado a caminhar mais eu? Ou eu era acostumado a caminhar com esse lá? Podia até ter passado por aqui. E eu aqui não vi ainda. Eu vou filmar aqui um pouco. Tá muito diferente. Aqui era muito fechado. Os matos são esquisitos que só. Não sabia que tinha isso tudo limpo. Aquele caminho lá que a gente vinha do francês. Mas tá muito limpo aqui. A gente vinha, os matos são fechados. Cadê? Ninguém sabe o que tinha depois de dar a estrada. Opa! Lá na frente é a casa lá do francês. Ali mais na frente tem aquela estrada do Fih também, que a gente foi uma vez. Bota até a estrada do Fih. Só que até então ninguém não via nada, né? Tudo fechado, fechado. Hoje em dia tá tudo bem limpinho, tá cercado. Massa. Ai, o pôr do sol já tá quase chegando. Na verdade já tá acontecendo, né? O sol já tá quase indo embora. É 5h20. Vamos dar outro balão por ali. Tentar pegar a parte lá do segmento de novo. Se der certo, a gente baixa um pouco o tempo. Depois pega ela voltando. Dá outro balãozinho por ali e vamos pra casa. Vamos embora. Pegar o alto de volta. Opa! Ainda tem muito canto ainda pra andar, viu? Principalmente daquela parte ali da estrada do Fih. Eu acho que dá pra fazer uma trilhazinha bacana ali. Ver de onde é que vai. A gente fazia muito ela a pé. Não tem muita lembrança não, mas que de bicicleta também dá pra ir fazer alguma coisa diferente, né? Pegar ela voltando aqui.
Ah, quando na frente a gente entra. Parte de segmento. Já com quase 15 quilômetros. Fazendo ela voltando aqui também é boa. Já tá avisando a cento e alguma coisa tem conseguindo entrar na frente. Você começa bem, bem, bem daí. Dá nem pra pegar acelerando. 20 metros. Já começa a bem aqui já. Da bolsa. Vertical. Vai de cabra aqui. Eu para filmar a rota. Consegui o tempo. Devagarzinho aqui mesmo. Fazer ela voltando. Como é que fica? Thank you.
colocamos a bateria. Vamos agora entrar de novo. E pior que eu olhei, aparentemente tinha carga ainda. É porque... acho que é porque filmamos demais, ela acabou foi esquentando. Beleza. Vai lá fazer ela voltando. Também tem seguimento. Aqui já era meu com, né? Vai dar pra baixar o tempo. Acaba, porra. Acabou. Deu certo. Vou mostrar aqui onde parar. Ai. Pegar. A estradozinha. Conseguimos baixar o tempo do pão. Vai fazer aquele caminhozinho lá voltando. Vamos pra casa. Passar lá na pista. Vai ficar um pouco tarde, um pouco escuro. Vamos voltar aqui mesmo. O médico que eu queria era 20 km. Vamos passar disso. Já estamos com 18. Aqui pra casa dá uns 4.
Tá bom. Deu pra suar. Deu pra pegar a com. Pra conhecer a estrada de francês. Ver como é que ela tá diferente. Deu pra pensar fazer nova rota por ali. Tá show. Dá uma subidinha agora por aqui. A gente desenhar bem desenhado o mapa do Strava. Opa, chefe! Bom! Vai, vai, força! Força! Opa! Caminho direto aqui, a gente entra aqui, né? Pega a estrada lá. Aqui, se não me engano, tem um açude. Finalzinho. Vamos ver. Vou voltar. No inverno também é muito massa, porque é cheio e era uma criação de peixe. Dois tanquezão aí. Pois é, a estrada lá passando na placa pra cá. O horário é pouco tarde. Fazer só a nossa rotazinha lá. Vamos embora. Mas hoje andamos na melancia. O problema quase não sai. Ponta a ponta, viu? Veio por lá, vamos aqui direto. Essa estrada aqui é a que a gente pega ali na frente. Quando a gente sai de segmento toda a vida, pega mais um menino pra sair ali no campo. Nós vamos fazer ela voltando. Por aqui. Opa, e aí? Tudo limpo, tudo mais pra andar, bem limpinho. Tem uma vala tirada. Aqui é a rota lá, eu tô voltando.
onde eu venho um pedalar com a minha menina. E aí, meu filho? Ah, hoje foi sem pausa, viu? Deu bom. Que é a saída de segmento. Baixada! Rabiscar mais um pouco o mapa. Vamos dar uma entrada lá na frente. Eita. Quebrar pra cá. Tá no escuro. A gente também fazer caminhada pra cá. Ah, mas eu caminhava por todo canto. Era. É que tem que mudar os caminhos pra não abusar. Diferenciar. É na mesmice. Todo de um mesmo canto. Abusa. Assustado ainda não. Legal. Vamos sair lá na pista. Na BR. Dois já.
aqui. Ah, bom demais. Toca do coco ali para trás. Vamos para casa. Rapaz, que rota top, viu? Muito massa. Depois a gente rodar bastante aí. Fazer umas trilhas bem legal, não foi? Pra casa agora, tomar um banho. É isso aí. É. Chegando aqui já na cidade. Opa! É isso aí. A rota foi essa. Amanhã tem muito mais, se Deus quiser. Valeu, fui. Última rabiscada aqui. Fazer os. Fecha os 24, eu acho.